Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui em frente ao local, ao lado do local, certo? Tá? Aonde há muito tempo atrás, pessoal, existia aqui ao lado. Pra quem conhece aí e já assistiu os vídeos da datilografia, cara, os vídeos foram pancadas, certo? O local foi demolido e eu fiz resgate de algumas coisas, certo? Que hoje estão no The Boiler Room, tá? Aqui, nesse local, pessoal, ele fica ao lado de onde foi demolido, correto? Tô vendo que a câmera tá desfocando aí. Vou fazer isso tudo aqui pra não desfocar, tem pouca luz aqui de lanterna, mas acredito que vocês estejam me vendo, certo? Aí, continuando a explicação aqui, pessoal, é o seguinte, esse local aqui, tiveram algumas manifestações aonde eu consegui relatar, fazendo filmagens aqui no local, certo? Que fica ao lado. Opa. Que fica ao lado aonde foi demolido, certo? Então o que acontece, pessoal? Ainda continua tendo manifestações aqui no local, certo? Uma energia aqui, certo? Então hoje eu estou fazendo um retorno, tá? E o que eu pensei, pessoal? Vou estar trazendo aquela máquina de escrever, aonde eu fiz o resgate que havia aqui ao lado, certo? Para tentar interagir e saber se é algo que havia ali ao lado, foi passado para cá, certo? Como é muito próximo, eu trouxe a máquina para ver se vai estar interagindo com algo, certo? E é isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Outra coisa, pessoal, já deixei ali na muretinha, certo? Eu vou estar pegando a câmera, colocando ali e colocando a máquina em cima da mesa ali para dar continuidade aqui também. Já vou estar fazendo isso, não vou fazer corte não, vamos lá. Vou guardar essa outra lanterna aqui no bolso. Vou levar aqui no tripé mesmo a câmera, deixa ela focar, certo? Como eu falei para vocês, a máquina está aqui. Certo? Tá? O papel, ele já sumiu bastante coisa, não sei se ainda tem coisa escrita nele, certo? De quando era ali na datilografia, correto? Eu vou estar fazendo assim, pessoal. Deixa eu posicionar a câmera aqui. Cara, ela é bem pesada. Uma aranha aqui no local, tá, pessoal? Então já... Bom, o que acontece? A máquina está posicionada ali, certo? Desligar essa lanterna. Tá mostrando aqui, não vou nem tirar a câmera do tripé, certo?
Pelo que eu tô vendo aqui, tá bem modificado, pessoal. Acho que havia uma pia aqui. Ah, não, já é a última filmagem, já tinha pra lá. Aqui em cima, ó, pra quem lembra, havia uma outra televisão, certo? Ainda tem vestígios ali. Deixa eu ver aqui. Aí só, tem vestígio. Tentar dar um zoom aqui mesmo. Pode ver que tá queimado, certo? Aquela parte ali, certo? A TV que tinha aqui pegou fogo, pessoal. Cara, vocês não têm noção. Isso não está relatado em vídeo porque eu não estava aqui, certo? Um pouco diferente a forma de eu gravar aqui, pessoal, porque eu tô segurando a câmera no tripé, tá? Deixa eu ver se ela não tá com zoom aqui. Não, tá normal. Eu fico até sem jeito aqui de... Cara, eu vou fazer o seguinte, pera aí. Pronto. É horrível, cara, gravar com essa câmera no tripé. Eu fico totalmente sem noção aqui das coisas. Perco o esquema aqui, tá? Vou novamente passar por aqui, ó. Ok? Opa, cara, eu vi algo aqui ao lado, minha nossa, cara. Ah, você é louco? Preciso posicionar aqui o aparelho. Ah, isso. Fica aí posicionado, tá? Deixa eu mostrar aqui, certo? O melhor. Fica encostado aí, ó. Certo? Bom, o que que eu vou fazer, pessoal? Cara, tem barulho aqui ao meu lado. Eu acabei de ver um vulto aqui ao meu lado. Certo? O aparelho ainda não acusou. Ok? Tô pondo a câmera no tripé novamente. Preciso fazer outra coisa aqui. Vou nessa lanterna. Não tenho certeza se a câmera está pegando meu rosto aí, mas vocês vão estar escutando minha voz, certo? O que acontece, pessoal? Eu vou estar deixando a câmera aí. Certo? Dando um espaço. Tá ficando aqui para trás. Coisa de uns 5 metros ou mais. Certo? E dali eu vou ficar observando essa câmera ligada aqui no local. Ok?
pessoal. O aparelho está acusando. Mais próximo ali, certo? E vou me afastar de novo. Vocês viram que o aparelho, deixa eu ver se tá aqui, opa, apertei sem querer o zoom, pessoal, fui mexer aqui na lanterna que acabou coisando sem querer, droga, é isso, acho que eu consegui deixar aqui certinho.
acontece, pessoal. Vocês viram? Tem uma energia que houve uma comunicação, tanto no aparelho, olha lá, olha lá. Olha isso. Eu afastei a câmera, certo? Existiu sim uma comunicação. Foi impressionante. De longe, pessoal. Concentrado. E o que eu vi aqui foi impressionante. Thank you.
próxima, mais um Memória Sobrenatural. Seu poder maior não adiantará.